E vem aí, nesse clima, nesse pique, Zé da Roça, é de Coronel Fabriciano, alô Minas Gerais. Vem pra cá, Zé da Roça. Ei, trem bom. Posso entrar? Pode. Tô entrando. Beleza? Oi, pessoal. Vem cá, deixa eu cumprimentar você. Olha o buraco ali, ó. Aqui é um buraco. Eu vou falar em inglês pra você. Feel at home. Hein? Feel at home. Ah, tá no bolso, tá calça, tá lá dentro. Sinta-se à vontade, tá bom? Sinta-se em casa. Obrigado. O Zé da Roça faz o quê lá em Belzonte? Não, eu sou de interior, você Coronel é de interior, Fabriciano. Coronel Fabriciano. É 200 quilômetros pra lá, um tiquinho de Belzonte. É. Eu sou radialista. Ah, radialista, é. Radialista, ué. Eu faço humorismo, né? Uhum. E eu declamo poesia. Como um cigarrinho de paia, bebe uma caninha. Você quer uma paia? Não, obrigado. E o milho, você quer, não? Obrigado, querido. Ah, então tá bem. Eu quero desejar boa sorte pra você, representando... Obrigado. Coronel Fabriciano, é isso? Eu quero te agradecer essa oportunidade que você dá pra nós, que Deus vai te iluminar muito. Muito obrigado. Tá bom? Que Deus ouça as suas palavras, o palco é todo seu. Ei, Aca! Obrigado. Ei, o caipira arranjou um emprego na casa de um magnata, e o magnata era agiota. Emprestava dinheiro, era muito procurado. E ele arranjou o caipira só para atender telefone. No primeiro dia do caipira, de serviço do caipira, o telefone tocou, o caipira pegou e falou: Alore! Aí a voz lá falou: O senhor expedito está? Ele está no banheiro fazendo cocô. O cara arrasa: Desculpe, eu ligo as coisas. Ele desligou, o telefone toca de novo, ele: Alore! Oh, só por gentileza, o seu expedito está? Ele está no banheiro fazendo cocô. Ah, eu ligo mais tarde, ligou. Aí o seu expedito ouviu e chegou, foi conversar com o caipira. Falou: Ô, João, você não tem maldade? Você é lá do interior? Ó, eu sou um homem muito procurado. Eu empresto dinheiro, sou agiota. Nunca fale que eu estou no banheiro fazendo cocô. Fale que eu estou em reunião. Em reunião, tá bom? Sim, senhor. A hora que o magnata saiu perto do caipira, a hora que ele saiu, o telefone tocou. Ele pegou o telefone: Alore, o seu expedito está? Ele está em reunião. E ele vai demorar muito? Vai não, que já saiu daqui peidando, vai cagar.